6h37 da manhã, gente. Bora tomar o nosso cafezinho, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu peguei uma banana de média para pequena com duas colheres dessa daqui, ó, que essa colher é da pequena, de granola com canela, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. A dica que eu dou é uma fruta. Não esqueçam de beber bastante água ao longo do dia, porque a água é essencial. Outra dica é adicionar uma atividade física, desde que respeitando os limites do seu corpo. Se você pode praticar alguma atividade física, então pratique aí, comece com 20 minutos, né, por dia e depois vai aumentando gradativamente. E mais uma dica que eu acho que é essencial é você adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que irá ocupar o seu tempo, a sua mente, principalmente quem sofre com depressão e ansiedade. Bora lá começar o nosso dia, se eu consigo, eu tenho certeza que você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio, gente. Montei meu almoço aqui, uma colher de sopa de feijão, duas colheres de sopa rasa de arroz. Aqui eu tenho pernilzinho assado na panela de pressão. E aqui eu tenho quibebe, tá? Que é aquela abóbora cambotiã, que a gente coloca bastante coentro, aí fica uma delícia. Lembrando que vocês podem fazer as substituições, evite líquidos durante a refeição. Bora almoçar. Se você sentir fome entre o almoço e o café da tarde, que você ainda está se adaptando nesse processo de diminuir as quantidades, né? Aí você come algo que seria o intervalo. Se você não sente a fome, não precisa comer. Você capricha bastante na água aí ao longo do dia. Se você não sente fome, se você tem fome entre o almoço e o café da tarde, aí a dica que eu dou é uma fruta. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Pessoal, 5h35 da tarde, montei meu café, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. E aqui eu peguei quatro biscoitinhos salgado. Esse aqui é integral, tá? E vou passar requeijão cremoso. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!